a paz do Senhor Jesus. Com muita alegria, chegamos até a sua casa, chegamos até você, nesse momento muito especial de mais uma semana de transmissões ao vivo, nesse horário das 18 horas, reforçando princípios importantes para a nossa vida cristã e dentro da proposta da campanha evangelística digital Minha Família e Amigos para Cristo, produzindo um conteúdo que traga a palavra de Deus como principal tema para o crescimento do ser humano e para o seu fortalecimento. Muito obrigado, você que já está com a gente, Deus te abençoe grandemente. Obrigado ao pessoal que está no trânsito, ouvindo a gente pela Rádio Libertadora 96.3, nos sítios, na cidade, aonde quer que você se encontre, que a rádio consegue chegar até você. Muito obrigado. O pessoal que está pela TV Assembleia de Deus, muito obrigado também, canal 8, canal 23.3 e canal 38 na TCM, Deus abençoe grandemente, não esquecendo dos nossos irmãos que estão nas plataformas digitais, pessoal que acompanha pelo Facebook, AD Mossoró, muito obrigado, vai chamando teus amigos, vai aí marcando alguém, convidando para participar, porque certamente vamos ter crescimento hoje de nossa vida cristã. Vamos crescer na graça e no conhecimento de Deus. Pessoal que está no Instagram, AD Mossoró, muito obrigado também. Gente que está começando a conhecer as publicações da nossa igreja pelo Instagram, brigadaço aí pela companhia também. Pega aí ao ladozinho, tem um aviãozinho, tem aí a setazinha para mandar, manda o convite para os teus contatos, manda o convite para as pessoas, para que elas possam ser edificadas pela palavra de Deus, tá bom? E não esquecendo do pessoal que está no canal do YouTube, temos também uma plataforma muito boa de você acompanhar a programação, a qualidade da transmissão via YouTube é muito boa. Você que tem Smart TV, você pode jogar, lançar para a sua TV e acompanhar toda a nossa programação. Sejam todos muito bem-vindos, em nome de Jesus. E vamos começar com oração, colocando toda essa programação na presença do Senhor. Senhor nosso Deus, nos colocamos em Tua presença, reconhecendo Tua autoridade, o Teu poder e a Tua soberania. Estamos aqui para compartilhar a Tua palavra e princípios eternos que transformam a nossa existência numa existência significativa e relevante. Muito obrigado por esse tempo, obrigado pelas pessoas que já estão conosco, por aqueles que nos acompanham. Abençoa cada um, que cada palavra que vai ser dita aqui traga direção, inspiração e orientação aos corações. É o que te pedimos em nome de Jesus. Amém. Nós vamos para um breve intervalo, voltamos já, você se organiza e hoje vamos falar sobre espiritualidade cristã, um tema que vai fazer você pensar e rever muitas coisas para melhorar em nome de Jesus. É um minuto, eu volto já. As lojas Arita Variedades traz para você o melhor da moda masculina, feminina e infantil. Saias, blusas e calças masculina e feminina, tudo a partir de R$8. Vendemos também no atacado com peças a partir de R$7. Ligue para 988823923 e 99617-9495. Arita Variedades conta com 3 lojas para melhor atender você. Loja 1, Lira Tavares, 738, Santo Antônio. Loja 2, Rua Nicásia Costa de Araújo, 192, Santo Antônio. E loja 3, Rua Antônio Delmiro, 644, Belo Horizonte. Arita Variedade. O que eu vou ser? Colégio Crescer, um espaço educacional diferenciado para cuidar da educação do seu filho. Salas multimídia, espaço recreativo com minicampo, brinquedoteca e agora com berçário e primeiro ano. Então venha e seja mais uma garantia vaga do seu filho para o ano letivo 2019. Colégio Crescer, onde seu filho aprende brincando. Rua Lorival Caetano Ferreira, Alto do Sumaré. Fone 99805-9359. Ótica é... Paredões, 84-3064-6300. Ótica Top! Muito bem, glória a Deus e aleluia.
Estamos de volta aqui dentro da live Espiritualidade Cristã, onde vamos falar sobre a importância da espiritualidade e como isso influencia todos os aspectos da sua vida. Antes, eu quero registrar a nossa palavra de gratidão a todas as pessoas que têm ajudado na campanha de mobilização social que nossa igreja tem feito. A campanha do quilo de alimento, nós temos levado a oportunidade de alimentação para muitas famílias. Eu sei que não podemos atender todas as famílias, mas muitas famílias têm sido atendidas através da generosidade dos irmãos e a participação efetiva da igreja nessa mobilização. São mais de 2.600 cestas básicas já distribuídas ao longo desse período de pandemia e nesse período em que muitas famílias passam por dificuldades. E eu quero que você seja sensível a essa necessidade. Se você pode ajudar, ajude. Nós estamos em locais de recebimento aqui no Templo Sede. Você pode passar a qualquer horário e deixar a sua contribuição na guarita do Templo Sede. O quilo de alimento, uma cesta básica, aquilo que você sentir no coração de fazer, se você pode fazer, faça. Nós temos o contato, nós temos a conexão com as famílias que precisam e estamos chegando até elas. Nós conhecemos essas famílias e temos como estender a mão para elas e contamos com você, tá bom? Nesse espírito solidário. E o nosso pastor Miranda, ele fez questão de gravar um vídeo manifestando também a sua gratidão a todos os membros, congregados da igreja que têm se mobilizado, dirigentes de congregação, coordenadores, líderes de departamentos, que dentro das nossas igrejas têm feito um trabalho de mobilização e de levantamento de alimentos, tanto para ajudar naquilo que o Centro Social Heróis da Fé vem fazendo, como também nas próprias mobilizações nas congregações. Todos juntos, com o espírito solidário, nesse momento, mais do que nunca. Vamos ouvir a mensagem do pastor Miranda. Quero, nessa oportunidade, externar o meu agradecimento a todo e qualquer irmão da nossa igreja em Mossoró, pelo espírito e o sentimento dadivoso, pelas doações feitas ao Centro Social Heróis da Fé, que através desta entidade, nós ajudamos famílias que têm mais necessidade que outras. Meu muito obrigado por tudo que foi direcionado através de alimentação, fortalecendo as cestas básicas para os nossos amados irmãos e amigos da Igreja Assembleia de Deus. Obrigado, meu caro dirigente, meu coordenador, pelo seu esforço, pela dedicação feita. Somos muito agradecidos pelo trabalho que cada um tem realizado nesse ambiente tão difícil que é o momento da pandemia. E nós estamos tendo esse apoio. Somos muito agradecidos, de todo o coração, nosso reconhecimento. Muito obrigado, meu irmão. Contamos sempre com você. Maravilha! Essa foi a palavra do nosso pastor Miranda, presidente da Assembleia de Deus, aqui na cidade de Mossoró e supervisor do campo de Mossoró da nossa igreja Assembleia de Deus. Juntamente com essa ação, a nossa igreja soma-se às ações feitas em todo o Rio Grande do Norte através da iniciativa da IADERN Solidária. Todos têm sido incentivados pelo nosso pastor presidente no estado do Rio Grande do Norte, que é o pastor Martim Alves, a fazermos essas mobilizações. E Mossoró está dentro do mesmo espírito, alinhado na mesma visão e tendo no coração o desejo de contribuir com a vida de muitas pessoas. Contamos com você que pode ajudar e você que não pode, fique tranquilo, interceda por aqueles que podem, para que juntos possamos fazer sempre mais para a glória do nome do Senhor. Vamos agora ouvir a participação da Jemima. Ela vai trazer para vocês a interação dos nossos canais, que já estão à disposição para a gente começar nosso bate-papo hoje sobre espiritualidade. Se você não se ligou ainda sobre esse tema, não entendeu ainda sobre o que é que nós iremos conversar, você vai compreender já já na exposição, depois da Jemima. Vamos lá, Jemima, é com você.
Paz do Senhor, você que nos acompanha através da Libertadora FM 96.3, da televisão através da TCM, canal 8, 23.3, canal 38 e pelas nossas redes sociais, na AD Mossoró, pelo Instagram, YouTube e Facebook. Você pode mandar a sua participação, sua pergunta, suas dúvidas e participar da live Espiritualidade Cristã. Nós temos a participação no YouTube de Jadson Kevin, de Alzedi e de Arlindo. Daqui a pouco nós voltamos a falar com os nossos internautas que acompanham através do Facebook e do Instagram. Muito bem. Você, ao longo da exposição, pode fazer suas perguntas e daqui a pouco Jemima vai e coloca as perguntas para a gente. Muito bem. Nessa semana de espiritualidade, nós queremos mostrar para vocês a importância da área espiritual na vida de uma pessoa. Como esse pilar, ele é central para a existência do ser humano. E de que maneira nós podemos praticar e desenvolver a nossa espiritualidade cristã. A busca do fortalecimento do espírito, ou a busca daquilo que é transcendental, é praticada por muitas religiões. Cada uma tem seus caminhos, cada uma tem suas metodologias, e a igreja cristã, a visão cristocêntrica e bíblica, tem igualmente a sua peculiaridade, a sua particularidade na forma de propor ao ser humano de que maneira ele vai se conectar, de que maneira ele vai construir a sua espiritualidade, de que forma ele comunica o seu espírito com aquilo que é transcendental. Em outras oportunidades, eu já tive a chance de dizer para você que o ser humano, ele é essencialmente espírito, ele é um ser espiritual, que tem uma alma e que está envolvido num corpo. Ele está dentro deste envelope, que é o corpo, que é a parte física, mas ele, na prática e de verdade, ele é um ser espiritual. Por isso que a conexão espiritual desse ser humano é extremamente relevante para o equilíbrio dele. Ninguém vai conseguir conduzir a sua vida ignorando a sua espiritualidade. Não é a espiritualidade que vem para o ser humano. Não é simplesmente isso. É que o ser humano, ele é um ser espiritual. E dentro dessa essência, ele precisa se conectar de maneira adequada e correta. E nós vamos compartilhar com você qual é a visão bíblica para essa conexão. Como você constrói e solidifica a sua espiritualidade dentro da visão bíblica e da visão cristã. Por que é que nós fazemos determinadas coisas? Por exemplo, por que é que nós oramos? Por que é que nós temos a prática da oração? Por que é que nós temos a prática do estudo sistemático da exposição das Escrituras? Por que é que isso é relevante para nós? Como isso mexe conosco e nos direciona? De que maneira isso impacta a minha forma de agir e de reagir? Pense comigo. O que é que faz com que você faça o que você está fazendo? De que maneira você vai impulsionando as suas decisões todo dia? Quais são os critérios que você utiliza para escolher lado A ou lado B? Se vai para a esquerda ou vai para a direita? Se vai para a frente ou vai para trás? Qual é a maneira de você ler e interpretar as coisas ao seu redor? Tudo isso está conectado com a sua espiritualidade. Na verdade, tudo isso reverbera, ecoa, tem como ponto de conexão a sua espiritualidade. E é a partir dela que isso se manifesta. E você tem que olhar para a sua espiritualidade de maneira muito forte. Se você for desleixado, se você for displicente, você poderá desenvolver uma espiritualidade doentia e não uma espiritualidade saudável. Se você não equilibrar os pontos que eu vou colocar aqui para você, eu vou te mostrar que pontos você vai ter que equilibrar. Se esses pontos não estiverem bem firmados, se essas estacas não estiverem bem fincadas, a estrutura de sustentação da tua vida fica extremamente comprometida. E aí, por causa de uma espiritualidade doentia, bad, ruim, mal, por causa dessa espiritualidade que às vezes não foi trabalhada, não foi desenvolvida, não foi pensada, refletida, muitos acabam transformando a espiritualidade em apenas um esconderijo de problemas não resolvidos, de problemas não tratados, de situações que foram jogadas para debaixo do tapete.
Então, hoje é um dia para você parar para pensar. O que eu vou te falar, eu vou te falar com muito respeito, com muita atenção e te mostrando a necessidade de você investir na sua espiritualidade. Amanhã e sexta-feira, se Deus assim permitir, nós estaremos entrando já num aspecto, nos outros dias, de como você pode colocar essa espiritualidade na prática. Hoje eu vou te mostrar a importância dela, as implicações de uma espiritualidade bem trabalhada, assim como também as implicações de uma espiritualidade mal trabalhada. A questão da fundamentação da crença cristã, bíblica, cristocêntrica, como isso tem um impacto tremendo na sua forma de enxergar você, enxergar os outros e até enxergar o próprio Deus. Tudo isso a gente vai começar, tá bom? Olha só, eu gostaria... Kilson, passa para mim, por favor. O pastor Zé Roberto, nosso professor, ele fez um resumo dessa definição de espiritualidade. Eu queria começar com o pastor Zé Roberto. Vamos ouvi-lo, por favor? Quero chamar sua atenção. Ele vai falar um pouco sobre isso. Espiritualidade, o que significa? Vamos ouvir. A paz do Senhor. 1 Timóteo, capítulo 4, versículo 7, na parte B, Paulo diz: exercita-te a ti mesmo em piedade. A espiritualidade cristã é essa prática da piedade. A espiritualidade cristã, eusebeia em grego, é essa disciplina espiritual que nós desenvolvemos ao longo da nossa existência e da nossa experiência com Deus. Por isso, Paulo usa um verbo no imperativo e um verbo que faz alusão direta aos exercícios físicos dos atletas da antiga Grécia. Exercita-te. Algumas pessoas se preocupam com o exercício corporal, que tem o seu proveito. Mas a espiritualidade, a piedade, a vida devocional com Deus, ela é sempre proveitosa. A espiritualidade cristã diz respeito à produção do fruto do Espírito em nós, conforme Gálatas 5:22. Quanto mais nós deixamos que o Espírito produza o seu fruto em nós, mais nos parecemos com Cristo e mais nos tornamos espirituais. Ao ponto de podermos dizer como Paulo: não mais vivo eu, Cristo vive em mim. Esse é o cerne da espiritualidade cristã. Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Muito obrigado, pastor Zé Roberto, pela sua participação, transmitindo aqui para nós essa visão da espiritualidade como uma disciplina, uma formação em nosso espírito da prática de uma vida com Deus. Se você já começou a compreender que a espiritualidade tem a ver com o teu espírito, acompanha aqui comigo, ó. Se tem a ver com o teu espírito, lembre-se, tem a ver com a tua essência. Ok? Se está ligado ao teu espírito, tem a ver com a tua essência. A tua essência é o teu espírito. Você lembra que por causa do pecado, a nossa essência foi comprometida. O pecado comprometeu o nosso espírito e ele ficou morto. Lembra que morto significa separado. E por estar separado de Deus, esse espírito não conseguia mais produzir aquilo que edificava, aquilo que era bom, aquilo que era saudável, aquilo que era louvável, inclusive. Nosso espírito, ele morreu. Morreu a partir do momento em que ficou separado de Deus por causa do pecado. Então, nosso espírito estava amortecido. Ele estava anulado dentro da sua essência. Ele clamava pela salvação do Senhor. Ele pedia o resgate de Deus, mas ele estava ali separado. Nós estávamos mortificados, nós estávamos mortos, a expressão é essa, em nossos delitos e pecados, quer dizer, nós estamos separados de Deus. Aí vem Deus, por meio de Cristo Jesus, envia a obra vicária, olha, foi na cruz, lembrou? Obra vicária. Jesus vem e nos vivificou, e nos deu vida. Aí esse Espírito, que estava morto, agora se tornou vivo. Ele tornou a vida e trouxe de volta a conectividade que estava perdida. Aí, a partir daí, esse Espírito gerou uma nova vida.
nós fomos regenerados. Deus nos regenerou, Ele nos vivificou pelo seu Espírito, compreendeu? Por causa disso, nós passamos a produzir o que é conhecido como fruto do Espírito. A produção do fruto do Espírito é uma consequência direta dessa reconexão que foi promovida por Cristo Jesus na cruz do Calvário. Na hora que Jesus nos perdoou dos nossos pecados, abriu um caminho pelo qual nós podemos ter livre acesso a Deus, na hora que a comunicação entre nós e Deus passou a fluir novamente, porque o pecado bloqueou essa comunicação, o pecado trancou essa comunicação, então nós ficamos com o quê? Nós ficamos só com a nossa carne. Nós ficamos com nossos impulsos, nós ficamos com nossos desejos, com nossas concupiscências, apenas isso. E esta concupiscência, esses desejos, eles não estavam reproduzindo o que de fato a nossa essência gostaria. Porque como o nosso espírito estava morto, então essa manifestação e essa força do nosso próprio espírito, em ter a conexão com o que é divino, para refletir aqui na terra a imagem e semelhança de Deus, foi comprometida, gente. Foi comprometida. O pecado comprometeu esse negócio. Aí vem o Senhor Deus, por meio de Cristo Jesus, e reconecta. Esta carne, ela passa a ter algo que tem mais força do que ela, para poder se conectar com Deus. Aonde que a obra de Cristo abriu essa conexão, abriu esse caminho. Aí Ele nos vivificou. Aí nós passamos a quê? A ter nova vida. É a regeneração. É a transformação. É aquilo que o Espírito Santo de Deus passa a se conectar com o nosso espírito, que agora está vivificado pela obra redentora de Cristo Jesus. Aí eu começo a produzir. Lembra do fruto do Espírito? Eu começo a produzir o quê? Gálatas capítulo 5, lembra? Gálatas 5, 22, o que que a gente começa a produzir? Amor, amém? Amor, paz, longanimidade, benignidade, mansidão, temperança. Vocês não estão entendendo aqui minha letra não, né? Que eu estou escrevendo aqui, parece que é hebraico que eu estou escrevendo aqui. Mas você está entendendo o sentido que eu estou dizendo? Você passa a produzir este fruto, esse resultado do teu espírito que foi agora vivificado. Só que tem um detalhe. Enquanto nós estamos aqui, nesta vida terrena, existe uma dualidade. Existe uma luta entre os desejos e impulsos da antiga natureza e o clamor e direcionamento do espírito que foi vivificado. Aquele a quem você der a atenção e aquele a quem você buscar é quem vai prevalecer dentro da sua nova existência, da sua nova etapa, na sua nova modalidade de vida. Se você não busca Deus, se você não tem conexão com Deus, se você não tem interesse nessa busca do Senhor, pode ter certeza que não vai acontecer um fortalecimento do seu espírito. Mas sim, vai acontecer um adormecimento dele. Ele vai perder aquela relevância naquela busca que você está tendo. Buscar a Deus, preste atenção, é a prática da espiritualidade. Buscar a Deus, porque à medida que eu vou buscando a Deus, eu vou praticando a minha disciplina espiritual, significa dizer, renunciando algumas coisas. Lembre que disciplina é abrir mão de coisas que muitas vezes você está querendo naquele momento, para adquirir coisas que você vai obter mais na frente. A disciplina, muitas das vezes, é uma renúncia de agora para uma frutificação do amanhã. Por exemplo, você podia estar dormindo agora, nesse momento, mas você não está dormindo, está aqui acompanhando essa live, você está aqui interagindo com a gente, está aqui fazendo suas colocações, suas perguntas, mandando seus pedidos de oração, conversando com a gente, está aqui ouvindo pela rádio, pela TV. Nesse momento, a tua disciplina de escolher, renunciar esse momento, um exemplo, de estar dormindo e estar aqui aprendendo, vai te resultar em quê? Num crescimento espiritual mais à frente. A espiritualidade cristã é a busca de Deus na prática.
é olhar para esse homem aqui, que foi vivificado, que tem uma nova vida com Cristo Jesus, e passar a investir nesse relacionamento com Deus através de várias práticas: orações, jejuns, contemplação, adoração, quebrantamento, intercessão, louvor, tudo isso, cânticos. Eu gosto muito de cantar. Aliás, nesse período de isolamento, eu tenho aproveitado muito para cantar. Porque naquele momento que eu estou cantando, eu estou literalmente adorando ao Senhor e fortalecendo o meu espírito, para que ele esteja vivificado sempre, sempre conectado com o Senhor. Quem vivificou esse espírito foi a obra redentora de Cristo Jesus. Mas a minha busca, quando eu estou buscando ao Senhor, eu estou fortalecendo esse espírito. É por isso que ele diz: buscai as coisas que são de cima, e não as coisas que são de baixo. Aí já é a carta aos Colossenses. A orientação bíblica é: se você buscar as coisas que são de baixo, que ele classificou dessa maneira, você vai ter ira, contenda, dissensão, inveja, ciúmes. Você vê, são tudo ações e comportamentos que não te trazem uma espiritualidade sadia, mas sim uma espiritualidade ruim, péssima. Quem tem inveja no coração, quem alimenta isso? Quem é ganancioso, mentiroso, enrolão? Quem o tempo todo está mentindo, se aproveitando das pessoas? Gente, esse tipo de comportamento é uma péssima espiritualidade. E depois de fazer tudo isso, está ali, glória a Deus, aleluia, bendito é o nome do Senhor. Opa, está tendo uma contradição nisso. Não está tendo uma espiritualidade sadia, verdadeira. Ok? Então, a nossa espiritualidade é buscar ao Senhor. A espiritualidade cristã tem a ver com isso. Tem a ver com seu espírito, tem a ver com a vida de fé, a prática diária, cotidiana, e tem a ver com a sua inspiração naquilo que você crê. É a partir do que você crê que a sua espiritualidade se materializa. Nós, cristãos evangélicos, no popular chamado de crentes, nós crentes, nós temos uma crença fundamentada em Deus Todo-Poderoso e na obra vicária de Cristo Jesus. E na ação presente do Espírito Santo no tempo de hoje. Ou seja, é uma visão trinitária, é uma visão da Trindade: Pai, Filho e Espírito Santo. E debaixo dessa crença, nós construímos a nossa espiritualidade no dia a dia. Como isso acontece? Eu vou contar para você daqui a pouco, tá bom? Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já. Ótica é top! Ótica top! Top! Ótica top! A beleza no olhar! Eu quero comprar meu óculos, onde tem qualidade, menor preço também. Garantia, melhor atendimento, as melhores marcas só a top tem. Ótica top em Mossoró, Rua Prudente de Moraes, 301 Paredões, 84-3064-6300. Ótica! Pensou em sobremesa típica do Nordeste? O nome certo é Doces Aliana. Cocadas e cocadões com os sabores doce de leite com coco e as tradicionais cocada preta e cocada branca. A Doces Aliana está presente nos supermercados, mercadinhos e bombonieres de sua cidade. Distribuímos para os estados do Rio Grande do Norte, Ceará e Paraíba. Doces Aliana, a sobremesa típica do Nordeste. Venha saborear. Telefone 3314-0746. Colégio Crescer, um espaço educacional diferenciado para cuidar da educação do seu filho. Salas multimídia, espaço recreativo com minicampo, brinquedoteca e agora com berçário e primeiro ano. Então venha e seja mais uma garantia vaga do seu filho para o ano letivo 2019. Colégio Crescer, onde seu filho aprende brincando. Rua Lorival Caetano Ferreira, Alto do Sumaré. Fone 99805-9359. Muito bem, já estamos de volta? Estamos de volta já? Sinaliza aí, pessoal. Opa! Eu estava aqui fazendo um resumo para você do que a gente falou até agora. Estamos destacando para você que a espiritualidade cristã está baseada no seu espírito, o teu espírito, que você é uma pessoa espiritual. Começa por aí.
Então, espiritualidade cristã é de que maneira o teu espírito será fortalecido e conectado com o Espírito de Deus. Quem se conecta com Deus é o teu espírito com Deus. Deus, ele é espírito e ele se conecta com você por meio dessa espiritualidade. É o que a gente está chamando de forma geral de espiritualidade. Tudo aquilo que você escuta como espiritualidade tem a ver com o que é transcendental, aquilo que ultrapassa a questão humana, a questão horizontal, a questão daquilo que podemos ler, perceber e entender enquanto seres humanos. O que ultrapassa essas questões e passam a ser questões metafísicas, questões que saem do plano aqui horizontal, essas questões do sobrenatural, elas têm uma evocação para o que é espiritual. Deus é espiritual, você é espiritual. Lembre-se, já falei sobre isso. Você é um ser espiritual que tem uma alma e que está num corpo, ok? Esse corpo daqui a pouquinho vai embora. Esse corpo não é eterno. O corpo não é eterno. A alma está ligada ao teu espírito e, como tal, permanece com você eternamente. E você é eternamente um ser. Ou será eternamente com Deus, ou será eternamente sem Deus. Quando a Bíblia fala de morte, lembrou? A Bíblia fala de separação. Você, quando morre por causa dos seus pecados, você morre porque você é separado de Deus. Aí vem Deus, gera a obra vicária, gera um meio para você ser vivificado. Quem é esse meio? Jesus. Ele é o único caminho, a única verdade, a única vida. Por causa de Jesus, a gente consegue ter vida de novo. E ele disse: eu vim para que vocês tenham vida, e vida em abundância. Ele prometeu isso. Na hora em que você recebe a vida do Senhor Jesus, ele vivifica você. Aí, a partir daí, você passa a ter uma conexão de volta. O teu espírito é vivificado, porque antes ele estava morto pelos delitos e pecados. Agora ele vivificado, ele se conecta diretamente com o Senhor. E nessa conexão, você produz o que é chamado de o fruto do Espírito. Amor, paz, longanimidade e benignidade. Temperança, fé, mansidão e assim vai. Ok? Essa geração de coisas boas vem de Deus. Porque da tua própria natureza, eu falei sobre isso, o pecado só produz coisa ruim. Mentira, engano, soberba, orgulho, vaidade, inveja, prostituição, lascívia, idolatria, feitiçaria, assim vai. O próprio texto que fala do fruto do Espírito fala das obras da carne. Esse é o resumão. Aí nós entramos aonde? Nós entramos que é uma questão espiritual, é uma questão prática e é uma questão de crença. É a base do que nós cremos. Está ligado a Deus, a Jesus e ao Espírito Santo, a Trindade. Essa é a base da nossa espiritualidade. Amém? Resumão da espiritualidade cristã: buscar a Deus. A espiritualidade cristã não vai buscar, vamos dizer assim, em outros deuses. Nós não praticamos a idolatria, nós somos monoteístas, nós não acreditamos em outros deuses, um Deus para o mar, um Deus para a terra, um Deus para o fogo. Não, nossa crença não é assim. Nossa base da nossa fé religiosa, da nossa crença fundamental, ela não está baseada em diversidade de deuses, numa visão politeísta. Nossa visão é monoteísta. Nós acreditamos só em um único Deus, manifesto em três formas. E dessa maneira, a Trindade é a essência da nossa prática. Ok? Começou por aí. Que mais? Espiritualidade cristã refere-se como a vida cristã entendida e as práticas devocionais desenvolvidas com vistas a nutrir e sustentar o relacionamento com Deus. Você lembrou que seu espírito agora está vivo por causa de Cristo Jesus? Ele trouxe a vida, novo nascimento, aquele novo nascimento lá de João 3, lembra? Que Jesus falou para Nicodemos, ok? Necessário vos é nascer de novo, hã? Aí ele disse: quem é nascido da carne é carne, quem é nascido do Espírito é Espírito. Aí falou: isto, você tem que nascer de novo. É o novo nascimento, a nova etapa para a sua vida. Quando você entrega a sua vida a Jesus, é nesse momento em que você passa a receber o Espírito Santo de Deus e assim aceitando a Ele e vivendo essa nova vida.
Jemima, com você. Vamos ouvir Jemima, pessoal. Ela trazendo assim a participação do pessoal e assim a gente vai continuar. Trazendo agora a participação dos internautas no Instagram. Eusione Bandeira, Natan Belo, o Micael Costa, a irmã Terezinha Peixoto, Stefson Carlos, a nossa querida Suzana Galvão também acompanhando, Aline Moraes, Ruth Melo, que está com seu bebezinho, Hilton Neto, Isabela Paiva, Maria Lúcia, Ana Silvestre e Leoneide, que está acompanhando da Serra do João do Vale. Nós temos uma perguntinha, Wendel, de um internauta do Instagram, que é o irmão Clenildo. Ele pergunta, eu vou deixar a pergunta dele e depois vou fazer a participação aqui dos do Facebook, tá bom? A pergunta dele é o seguinte: quando aceitamos Jesus, em qual momento recebemos o Espírito Santo? Você responde daqui a pouquinho, porque agora nós vamos mandar um abraço para os internautas que estão no Facebook. Elisama Guilherme, Carlos e Cláudia no Piauí, Maria Anitta, Janaína, Jucirene, Mardoqueu Pietro, querido Mardoqueu, Sara Silveira, irmã Rocélia, irmão Berismar e Josilane Santiago. Daqui a pouquinho eu volto com mais participação dos internautas. Muito bem, a pergunta é, quando é que a gente recebe o Espírito Santo? Veja só, o Espírito Santo, ele já foi quem te convenceu da tua condição de pecado e de necessidade do Salvador. No momento em que você crê e com a boca você confessa a Jesus Cristo como seu Senhor, esse é o ato inicial da tua vida abrindo para a nova etapa, a etapa da presença do Espírito Santo dentro de você, junto com teu espírito, que são coisas separadas. Teu espírito é uma coisa e o Espírito Santo é outra coisa. Ok? Mas você recebe o Espírito Santo no sentido de você ser morada do Espírito Santo no momento em que você crê com o coração e confessa com a boca aquilo que você acredita que é a obra vicária de Cristo Jesus. Quem permitiu essa conexão foi Jesus Cristo, porque ele morreu na cruz do Calvário. Quem te convenceu que Jesus morreu na cruz do Calvário e que você precisava de um Salvador foi o Espírito Santo. Na hora que você deu crédito, na hora que você deu atenção, na hora que você ouviu, então, naquele momento, você disse, olha, eu reconheço que eu sou pecador, não posso me salvar por mim mesmo, eu quero Jesus na minha vida. Nesse momento, o Espírito Santo já está trabalhando dentro de você, já está trabalhando em você, e aí você passa a ser morada do Espírito Santo de Deus a partir de então. É Ele quem vai te fortalecer nessa busca, nessa caminhada e nas práticas que você vai ter a partir de agora. A espiritualidade tem a ver, olha aqui, ó, nutrir e sustentar o relacionamento com Cristo. A partir do momento que, olha, você, espírito, está se conectando com Deus por meio de Cristo Jesus, a sua espiritualidade é exatamente a nutrição de tudo isso. É o que eu resumi lá no bloco anterior, chamando de buscar a Deus. Tudo isso que eu estou falando são maneiras diferentes de dizer a mesma coisa para poder auxiliar a todos para acompanharem, tá bom? A espiritualidade cristã, gente, vamos aqui para esse conceito, é a maneira de viver de um povo, é movimento produzido pelo Espírito de Deus, é viver a totalidade da vida conforme o Evangelho. A raiz da espiritualidade cristã é essencialmente trinitária, Deus é Pai, é Filho, é Espírito Santo. A trindade está na experiência de Deus que se mede pelo amor. Quem ama, compreende a trindade. Já falei sobre isso. Três elementos importantes na espiritualidade cristã. Primeiro, um grupo de crenças. Nós temos um conjunto de verdades que nos acompanham sobre Deus, sobre perdão, sobre salvação, sobre regeneração, justificação, sobre a obra de Salvador e Redentor de Cristo Jesus, sobre a prática do dia a dia, sobre viver uma vida santa, sobre viver uma vida longe da busca do pecado. Não é que a gente não está sujeito a pecar, não é que a gente não peque, não é isso. É que nossa busca não é essa. Nossa alma está buscando Deus e nós estamos o tempo todo na nossa espiritualidade seguindo uma série de disciplinas, como o pastor Zé Roberto falou lá no início, no primeiro bloco. Nós estamos com uma série de disciplinas, de práticas que envolvem renúncias, dedicações e interesses de fortalecimento da nossa fé. E isso vem nesse conjunto de crenças. Todo mundo, toda a igreja cristã,
tem seu conjunto de crenças, naquilo que acredita, no batismo com o Espírito Santo, nos dons, na profecia, na revelação, no avivamento, no estudo sistemático das Escrituras. Você vê, tudo isso é conjunto de crenças. Tudo isso que eu estou falando são um conjunto de crenças. Ok? É isso que está presente. Nós também temos um grupo de valores. Para nós, cristãos evangélicos, há uma série de conjunto de valores. Nós acreditamos na importância de Deus, acreditamos no respeito, no amor, acreditamos na valorização das pessoas, acreditamos na família como projeto de Deus, acreditamos na defesa da vida. Você percebe? Isso é conjunto de valores. Acreditamos na justiça, na equidade. Olha, tudo isso está presente na espiritualidade, porque faz parte desse conjunto de questões na espiritualidade cristã. E por último, e não menos importante, também toda ação do cristianismo e da nossa fé cristã, consequentemente, está ligada a um modo de vida, à prática do dia a dia. Então veja lá, grupo de crenças, grupo de valores e modo de vida. Isso tem tudo a ver com a espiritualidade cristã. Inclusive, esse slide aqui foi desenvolvido pelo professor Pablo Santander. Quero agradecer a contribuição do professor nessa construção desse resumo que está aqui. Grupo de crenças, grupo de valores e modo de vida tem a ver com a tua espiritualidade. Vamos lá. Agora chegamos num ponto muito importante. Por favor, preciso de muita atenção agora. A espiritualidade fala de equilíbrio. Me ajuda aqui, pessoal. Equilíbrio. Equilíbrio. Ai, ai, ai. Eu vou tentar mergulhar o máximo que eu puder nesse tema, porque tem muito a ver com nós. Mas muito, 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 muito. Equilíbrio tem a ver, sabe com o quê? Com maturidade. E esse é o ponto, gente. Por que que a gente está buscando Deus? Por que é que a gente se dedica nessa busca da espiritualidade cristã para buscar Deus? Porque nós estamos querendo equilibrar a nossa vida para com o próprio Deus. A nossa vida foi desequilibrada pelo pecado, meu povo. Gente, o pecado está aqui, no dia a dia. Todos nós sofremos tentações todos os dias. Porque apesar do nosso espírito ter sido vivificado, ainda estamos num envelope que está corrompido. Entendeu? O envelope é o corpo. Nosso ser, apesar da nossa essência ter sido vivificada pela obra redentora de Cristo Jesus, e ser aberto um novo caminho de conexão para com Deus por meio de Jesus, apesar de tudo isso, nós estamos o tempo todo nessa dualidade que eu falei lá atrás. O espírito contra a carne e a carne contra o espírito. Os dois se combatem. E nós, eu e você, estamos no meio desse processo. Se buscarmos a Deus de maneira correta, de maneira adequada, poderemos desenvolver uma espiritualidade equilibrada. Se não, gente, escuta isso aqui, por favor, é muito importante. Se você não tiver um desenvolvimento equilibrado dessa sua espiritualidade cristã, ela apenas será uma forma de mascarar, uma forma de disfarçar assuntos, temas, situações que você não tratou, que você não cuidou, que você não teve interesse em, ora, abdicar, ora, confrontar, ora, falar, ora, reconhecer. E por causa disso, você travou o seu crescimento. E aí você vai encontrar gente que há muito tempo se diz religiosa, pessoas que há anos e anos se dizem frequentadoras de uma comunidade cristã, mas você não vê essas pessoas desenvolvendo, crescendo, amadurecendo. Ó, elas não alcançaram o equilíbrio. Lembra aqui, ó, equilíbrio. Elas não alcançaram o equilíbrio. Elas não conseguem atingir um ponto de maturidade. Por causa disso, o que acontece? Você tem um efeito colateral em uma espiritualidade doentia, ela vai ter um efeito colateral dentro da questão emocional e dentro da questão física. E isso gera um caminho de mão dupla.
tanto problemas emocionais, olha como é sério, meu povo, me ajuda aqui, ó. Olha como é sério. Tanto questões emocionais vão influenciar nas questões espirituais, como também as questões espirituais não tratadas vão refletir aqui dentro. Entendeu? Quando você passa a buscar a Deus apenas para se aproveitar de Deus, vou dar um exemplo. Você quer coisas de Deus. Olha, eu só estou dando um exemplo. Você começa a construir uma busca porque você quer coisas de Deus. Você não quer andar com Deus. Você não está querendo comunhão com Deus. Você não está querendo relacionamento, você quer coisas. É a mesma facilidade que você iria procurar isso em qualquer outro lugar. Quem me der primeiro, quem me der primeiro, eu estou aqui. Quem é que vai me dar? É esse tipo de espiritualidade que vai me dar? Então eu estou aqui. Ah, é aquele outro? Então eu estou lá. Ah, você está entendendo? É uma maneira clara de eu dizer para você de uma espiritualidade doentia. Como tem coisa errada nisso. Como não está certo. Você não está querendo construir uma relação com Deus. Você quer coisas de Deus. E não porque Deus não possa te dar coisas. Olha como é interessante. Deus pode te dar coisas. Mas quando você está construindo uma relação com Deus baseada no toma lá, dá cá, esta relação não é equilibrada. Esta relação é doentia. Porque quando Deus perdoou os teus pecados, quando Deus enviou Jesus para abrir um caminho de conexão entre você e Ele, quando o véu do templo foi rasgado, não foi simplesmente para Deus te mostrar o poder dEle e mostrar que Ele pode te dar as coisas. Porque Ele pode mesmo. Deus pode dar o que Ele quiser. Deus pode te abençoar de maneira irrestrita, de maneira plena, absoluta. Não há discussão sobre isso. A questão é, espiritualidade é buscar a Deus. Buscar a Deus promove equilíbrio. O equilíbrio traz maturidade. Esse é o fim, esse é o objetivo da espiritualidade cristã. Se você está com outra ideia no meio do caminho, vai ter uma espiritualidade doentia. Eu volto já, intervalo? Volto já. A produção está dizendo que é intervalo. Eu volto em um minuto aqui com você, tá bom? Falando um pouco mais sobre esse equilíbrio nessas três áreas. Pense sobre isso. Espiritualidade não é só vertical. Espiritualidade não é individualista. Espiritualidade é horizontal e é holística. Eu volto já. Ótica é top, ótica top, top, ótica top, a beleza no olhar. Eu quero comprar meu óculos, onde tem qualidade, menor preço também. Garantia, melhor atendimento, as melhores marcas só a top tem. Ótica top em Mossoró, Rua Prudente de Moraes, 301, Paredões, 84-3064-6300. Ótica! Pensou em sobremesa típica do Nordeste? O nome certo é Doces Aliana. Cocadas e cocadões com os sabores doce de leite com coco e as tradicionais cocada preta e cocada branca. A Doces Aliana está presente nos supermercados, mercadinhos e bombonieres de sua cidade. Distribuímos para os estados do Rio Grande do Norte, Ceará e Paraíba. Doces Aliana, a sobremesa típica do Nordeste. Venha saborear. Telefone 3314-0746. Colégio Crescer, um espaço educacional diferenciado para cuidar da educação do seu filho. Salas multimídia, espaço recreativo com minicampo, brinquedoteca e agora com berçário e primeiro ano. Então venha e seja mais um a garantir a vaga do seu filho para o ano letivo 2019. Colégio Crescer, onde seu filho aprende brincando. Rua Lorival Caetano Ferreira, Alto do Sumaré. Fone 99805-9359. Maravilha, estamos de volta, muito bem, você está na live de espiritualidade, aqui pelo Sistema de Comunicação da Assembleia de Deus, estamos seguindo o projeto de campanha de evangelização digital, e cada semana estamos trazendo alguns assuntos para poder debater, para poder expor e para poder gerar conhecimento para a tua vida e para a tua fé. É dentro desse projeto que nós estamos trabalhando nessas semanas exclusivamente. Esse projeto
ele vai durar até o dia 30 de junho, até o mês de junho. Então, toda semana a gente está chegando com algum tema para tratar com você, tá bom? É um tempo de investimento das redes sociais com conteúdo relevante, significativo da palavra de Deus para a tua vida, tá? Eu estou dizendo para vocês que espiritualidade é equilíbrio. E quando você não consegue equilibrar as três colunas da tua existência, a tua espiritualidade, ela será doentia. A espiritualidade, que é a busca de Deus, ela pode ser sadia ou ela pode ser doentia. Ela pode ser saudável ou ela pode trazer uma maquiagem para você, uma distorção, uma máscara, uma cortina de fumaça de um outro problema que você tem, por exemplo, na área emocional. Vou dar um exemplo aqui, mais um exemplo para você entender. Quando você tem um problema de ordem emocional, de autoestima, por exemplo, você não se vê como Deus te vê, você não se enxerga como Deus te enxerga, você tem uma questão de necessidade constante de reconhecimento, de palavras o tempo todo que te coloquem para cima, porque você não tem uma autoapreciação conforme a própria palavra de Deus diz sobre você. Você não tem uma visão correta sobre você mesmo no aspecto dos dons, talentos, habilidades que Deus te deu. Você não consegue ver coisas que Deus já te deu e te habilitou para encarar a vida e para conquistar os sonhos que estão diante de você. Na hora que você tem um comprometimento na tua maneira de te enxergar, de se perceber, na hora que o teu autoconhecimento ele está de alguma maneira comprometido, a tua espiritualidade também vai reverberar isso. O teu linguajar sempre vai ter, olha, vai ter. É muito comum você escutar pessoas que o tempo todo repetem assim: estão me perseguindo, estão me perseguindo, ninguém me apoia, ninguém me ajuda, ninguém me valoriza. Você está entendendo? Eu estou falando de pessoas que o tempo todo repetem isso. Ela está mostrando o quê? Ela está mostrando desequilíbrio, aqui ó, de ordem emocional, que não implica dizer que necessariamente existe uma perseguição, ou existe um problema de falta de reconhecimento, ou existe uma questão real acontecendo, mas há um problema emocional que reverberou dentro da sua ótica espiritual. Então nisso, a sua busca vai ser: oh Deus, livra-me daqueles que estão me perseguindo, Deus. Aí eu começo a orar, eu começo a buscar Deus, porque eu estou achando que as pessoas estão me perseguindo, e não está tendo isso, e não está havendo isso. Isso aí é apenas um fruto de um desequilíbrio emocional. Por isso que eu estou mostrando para vocês que a questão da espiritualidade cristã, ela é baseada em três pilares. Nós não podemos desconsiderar uma coisa da outra. Aquilo que vai reverberar naquilo que você faz na igreja, você está lá cantando na igreja, está cantando por quê? Você quer aparecer ou você quer adorar a Deus? Se ninguém disser no final do hino que você cantou bem, como é que você fica? Hã? Você acabou de cantar. Eita, acabei de cantar. Aí ninguém chegou para você, ou ninguém falou com você: rapaz, você cantou demais, você foi show, você foi tremendo. Hã? Se ninguém disser isso para você, como é que você fica? Ah, aí eu começo. Vamos dizer que você tem, que esse seja o seu comportamento. Aí você diz assim: é isso mesmo, ninguém aqui me valoriza, eu estou aqui, se eu estivesse cantando em outro lugar, o pessoal ia me valorizar. Veja bem, a tua espiritualidade, que é a busca de Deus, pela adoração, pelo cantar, pelo louvor, essa prática faz parte da espiritualidade, o cantar, o louvar, o adorar. Ela, na verdade, ela está maquiando um problema de autoestima que você está tendo. Você ainda não percebeu, você ainda não entendeu que Deus recebeu o teu louvor. Você ainda não entendeu que Deus se agradou do que você fez. Aí você fica esperando a confirmação de A, de B, de C, para poder se sentir realmente pleno, realizado, concretizado e seguro. Você entendeu? O que eu estou mostrando é: todas as áreas, física, emocional e espiritual, afeta a saúde da tua espiritualidade. E eu quero que você busque ao Senhor construindo um relacionamento realmente seguro e firme, como Ele quer dar para você. Deus ama você. Deus abriu esse caminho porque Ele se importa com você. Jesus veio para te permitir que você pudesse ter de volta
essa comunhão com o Pai. Deus, por meio de Jesus Cristo, demonstrou todo o cuidado e atenção que tem por ti. E se você não equilibrar as outras áreas, ora pelo estresse, nesse momento agora de isolamento social, muita gente estressada, muita sobrecarga emocional, muita sobrecarga de todo tipo, vai reverberar de alguma maneira aqui na tua forma de praticar a tua espiritualidade. Vai ter gente que vai buscar a Deus, tentando fugir de uma situação, um conflito que está passando dentro de casa, e não necessariamente porque está querendo equilibrar a sua vida cristã. Nem todas as pessoas vão buscar a Deus pelos motivos certos. E quando isso acontece, isso pode produzir um desequilíbrio espiritual. Você entendeu? Vamos lá, Gemima? Vamos lá, tem perguntas dos internautas aqui no YouTube e também no Facebook. Perguntas de como você pode receber o batismo com o Espírito Santo. Essa pergunta, ela se repete nas nossas redes sociais, tanto no Facebook, como no YouTube, como no Instagram. Mas aproveitando também aqui a oportunidade, a irmã Iris Oliveira, ela destaca a importância de ouvir esse tema. Irmã Márcia Freire, da Congregação Central, também. E Natália Rose diz que está sendo abençoada e não vai perder nenhum dia dessa semana de live sobre espiritualidade cristã. Então você também convida seus amigos para participar com a gente amanhã e depois. Um abraço para Rocha Mendonça, lá no Pará, que está mandando um alô aqui para todos nós em Mossoró. Muito bem, muito bem. Muito obrigado aí pela participação do pessoal. E eu quero lembrar para vocês que o recebimento do revestimento de poder, do batismo com o Espírito Santo, é um ato dado por Deus, é pelo dom, é uma dádiva, e que para você receber, só precisa crer. Então, junto com o seu crer, tem um momento em que Deus decide que vai liberar esse revestimento de poder para a sua vida. Agora, no momento que você aceitou Jesus como seu Salvador, você já tem o Espírito Santo no seu coração, tá bom? E eu quero lembrar a todos vocês que nós, como crentes, é isso que eu quero dizer também para vocês, nós sofremos com esses desequilíbrios que fazem parte da nossa vida. Nós não somos uma pessoa ou um indivíduo robótico, eu quero lembrar a vocês isso. Nós passamos pelas fraquezas, pelas tentações, pelas debilidades. Nem todo dia você está 100%, é ou não é verdade? Nem todo dia você está 100%. Tem muitas pessoas que creem em Deus, que são fiéis ao Senhor, mas passam por momentos de debilidade. Tem momentos de fraqueza, e esses momentos de fraqueza fazem parte da nossa humanidade. É a nossa condição humana. Nós não somos perfeitos. E por não sermos perfeitos, isso sempre vai acontecer. E sempre precisaremos estar buscando, corrigindo e tentando ir no caminho do equilíbrio. E aquilo que nos faltar, a graça do Senhor nos ajuda, nos auxilia e nos completa. A perfeição iremos alcançar no céu. Aqui na terra, nós estamos na busca de Deus. E através das práticas devocionais, que a partir de amanhã eu vou falar para vocês, dessas práticas devocionais, vocês vão poder alimentar o seu espírito para se fortalecer, para adquirir equilíbrio e maturidade. O interesse é que você adquira equilíbrio e maturidade. Se alguma área da sua vida, você tem um problema de saúde, é um problema físico, você tem um problema hormonal, que você tem uma dificuldade em algumas questões geradas por problemas hormonais, para isso existem medicamentos, existem terapias e tratativas para resolver questões de ordem física. E além de tudo isso, nós temos as orações dos santos, a fé, o poder de Deus em agir também na nossa realidade física. Nossos problemas físicos vão intervir nas nossas questões emocionais e também vão influenciar nas questões espirituais. Eu estou procurando mostrar para vocês que tudo tem uma conexão para produzir o equilíbrio. Eu termino dizendo, meu tempo se foi, hoje meu tempo acabou, eu amanhã vou continuar. Eu vou deixar esse último slide aqui para você hoje, tá bom? E amanhã eu continuo. Em termos de espiritualidade cristã, não existe exclusivamente uma espiritualidade vertical. Não é só você e Deus, ok? Espiritualidade cristã não é vista apenas você e Deus. Mesmo tendo você e Deus, não é só você e Deus. Ela não é individualista, sectarista. Não, ela não é assim.
Espiritualidade não é assim. Sabe como é que é? É dimensional. Espiritualidade cristã, ela é ampla, holística e dimensional. É você para com Deus. Aprenda isso hoje. Lucas 10:27. Lucas 10:27. Vou escrever aqui. Lucas 10:27. Ok? É você com Deus, você com o próximo e você com você mesmo. Se esses três eixos estiverem conectados, você começa a encontrar equilíbrio e maturidade. Deixa o 1 João 4:21. Aquele que ama a Deus, ame também o seu irmão. Deixo para você Colossenses 3:17. E tudo o que fizerdes, seja em palavras, seja em ação, fazei-o em nome do Senhor Jesus. Por hoje é só, nosso tempo se foi, obrigado pela companhia. Amanhã estamos de volta, vou retomar a partir desse slide e já vou trazer para vocês as primeiras práticas devocionais que vão te fortalecer para a tua espiritualidade estar cada vez mais robusta e sadia. Isso é muito importante, robusta e sadia, para você encontrar equilíbrio e maturidade. Obrigado, Gemima. Obrigado, Kilson. Obrigado, Jaécio. Janaína. Obrigado, Adriano. Obrigado a toda a equipe que está nos bastidores, nos ajudando nessa transmissão. Obrigado, George. E eu me despeço com a bênção apostólica. Que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso eterno Pai, a comunhão e a consolação seja com todo o povo de Deus, hoje e sempre. Quem crê diz, amém. Compartilhe essa live, compartilhe esse conteúdo. Amanhã, 18 horas, estamos de volta para o segundo dia da live Espiritualidade dentro da campanha Minha Família e Amigos para Cristo. A paz do Senhor.